Oi, aqui é a CS Sims e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu trouxe uma construção depois de muito tempo aqui nesse canal que eu não trago construção. Mas antes de eu explicar tudo, se você não é inscrito aqui, já se inscreve, a gente tem série. Tá rolando uma série de Not So Berry aqui, então se você gosta, já se inscreve pra você não perder. Deixa o like aqui se você gostar da construção e ativa o sininho pra você não perder mais nenhum vídeo e nenhum vídeo da série que a gente tá fazendo. E também, se você não me segue lá no Instagram, me segue, é @csims, tem sempre dicas sobre The Sims por lá, tem as informações das novidades que saem, e no TikTok também, que é @thesimsbyclara. E agora sobre a construção, como vocês estão vendo, aí a gente tá aqui na praia de Sulane, e o que que eu decidi fazer nessa construção? Eu decidi construir um lugar pra fazer casamentos em Sulane, por quê? Porque eu tô muito animada com o pacote que vai sair novo, né, lógico. Então eu já decidi construir alguma coisa, depois a gente pode até substituir esses móveis pelos que vierem novos lá. E esse vídeo foi uma live que eu fiz lá no TikTok, então todo mundo ajudou a construir. E se você não me segue lá, já me segue, né? Pra você não perder as próximas lives, tem sempre construção por lá, gameplay, enfim. Agora eu vou falar um pouco mais sobre a construção, o que que eu pensei de fazer aí. Eu queria fazer tudo no ar livre, né? Então vocês vão ver que eu vou construir agora o lugar que realmente vai ser o casamento, né? Com aquele arco de casamento do The Sims. E eu não usei Tsulane porque eu achei que não combinou, usei um do jogo base. Mas essa parte aí do casamento e todo o resto tá tudo ao ar livre. O que que não tá ao ar livre? Que eu fiz dentro daquela casinha que eu construí com vocês no início do vídeo. A forma da casa, né? A planta da casa. É o banheiro e a cozinha, porque tem que ter. A cozinha tem que ter pra fazer o bolo, né? Se vocês já não trouxer. Eu sempre esqueço de trazer o bolo com os meus sims quando eu vou pra um lugar fazer casamento. Então eu botei a cozinha lá. Porém, nesse lote, ele não tem nenhum... Não tem nenhum item que é, tipo, imprescindível botar, porque eu fiz num lote de praia. Você pode mudar ele pra um lote de salão, de bar, enfim. Porque não é uma praia, né? Tipo, um salão aí. Só que eu fiz num lote de praia porque eu achei que fez mais sentido. Mas você pode mudar depois, se você baixar isso no seu jogo. Então, a cozinha eu fiz mesmo porque quando eu jogo, eu nunca lembro de levar o bolo de casamento. E eu sempre tenho que fazer no lugar. Então, eu fiz uma cozinha pra deixar isso mais fácil. E todo o resto, como eu falei, tá do lado de fora. O lugar que seus sims vão casar, que eu tô construindo aí agora. O lugar que tem o bar também tá do lado de fora. E tem uma pista de dança com um lugar pra DJ também. Eu fiquei meio assim de botar negócio de DJ porque é ao ar livre, né? Então pode chover, estragar e não ter nada a ver com o ambiente. Mas lá no TikTok o pessoal voltou pra botar. A gente tava entre uma piscininha ali, menorzinha, e um negócio de DJ. E o negócio de DJ fez mais sentido porque piscina não faria sentido aí. Olha o tamanho do marketing na frente desse lugar, então não faria. E ia ficar um espaço muito solto ali se eu não botasse nada. Então eu botei. E botei tipo uma tendinha assim, vocês vão ver mais pra frente. Tipo essa que eu tô botando agora. Botei uma tendinha em cima da cabine do DJ pra não acontecer nada de errado, né? Se o The Sims fosse realmente verídico, assim. Eu não sei se ela protege realmente, mas eu botei lá pra caso chover, né? E agora eu tô fazendo aí a parte do bar. Eu tentei até colocar esse bar que veio em Sulane, mas eu achei que não combinou nada, porque ele é um negócio bem mais despojado. E eu queria uma coisa mais formal, né? Porque é um casamento e tudo mais. Aí eu botei esse bar aí, que ele veio com Rumo à Fama, e achei que ele... Ficou legal nesse ambiente, ficou bonito, não ficou um negócio muito chamativo, muito charmoso. Ficou combinando com tudo. Botei também umas mesinhas assim ao redor. Poucas, até porque os seus sims podem convidar só 15 sims pro casamento, a não ser que você tenha algum mod pra mudar isso. Então botei poucas e botei cadeirinhas também no bar pra outros sims sentarem, se não der todo mundo nas mesas. Da construção eu usei alguns pacotes, por exemplo, vocês podem ver que tem aquele da festa luxuosa que eu usei das mesas. Usei também aquela mesa de comidas que tem numa festa luxuosa, que você aperta na mesa e dá pra você botar um monte de comida. E tem alguns pacotes, mas o que eu mais usei foi o pacote de Sulane. Eu tentei usar tudo que eu consegui, tudo que fazia sentido aí nesse lugar, que ficava bonito e combinava com tudo, do pacote dos Ilhas Tropicais, que é o de Sulane. E agora eu já tô dentro aí dessa casinha, dessa micro casinha, que vão ter dois banheiros e uma cozinha. E esse hallzinho de entrada, que eu vou botar só uma mesinha, que eu vou botar aí agora, aí na frente, porque realmente não tinha muito o que botar. Era só um corredor pra dar acesso aos outros cômodos mesmo. O banheiro, gente, o banheiro que eu achei que eu ia fazer assim o mais rápido de todos,
foi onde eu mais demorei nessa construção, porque eu e o meu chat lá do TikTok, a gente nunca concordava em o que botar e as cores que botar e onde botar cada coisa. Por exemplo, essa pia que eu tô botando aí agora, ela não vai ficar aí, ela vai mudar de lugar. Mas pro outro eu só fiz copiar esse banheiro daí e colar lá no outro, porque enfim, né? Só são dois banheiros, mas o que tem que ter é a mesma coisa, eu só mudei algumas cores, se eu não me engano. Não sei se vocês viram, mas saiu uma atualização nova. Eu não tinha ela quando eu comecei a construir esse lote aí. E a atualização que tem um novo tipo de lote, que é alguma coisa de casamento. Assim, eu vi em inglês, que é o Wedding Venue. Mas em português eu não sei exatamente como é que eles colocaram. Mas é um tipo de lote que é só pra casamentos. E eu achei que super encaixaria aí. Só que eu não tinha visto essa atualização antes de gravar o vídeo. Eu nem sei se ela tinha saído antes de eu gravar o vídeo. Mas aí, se vocês baixarem, vocês podem atualizar o jogo e botar esse tipo de lote aí, que eu acho que faz mais sentido do que praia ou do que salão, que o praia foi o que eu botei, ou o salão, que foi o que eu falei que dava pra botar. Eu acho que o Wedding Venue, eu não sei como é que vai ficar a tradução literal disso, mas faz bem mais sentido colocar como esse tipo de lote. E hoje, o dia que eu tô gravando isso, é dia 16 de fevereiro, e amanhã vai lançar o pacote, que é o Stories de Casamento, e eu fiquei muito animada, gente, muito animada, porque vão vir coisas novas, né, vai vir tipo uma jogabilidade nova, e vai vir uma função que acho que todo mundo ficou animado com essa função, que é de fazer os seus convidados realmente sentarem pra assistir a cerimônia. E eu fiquei muito animada com isso, porque é uma coisa que me estressa muito quando eu vou fazer casamento, é que ninguém assiste, só o pessoal, os sims que são da minha família mesmo, que eu boto pra assistir. Mas de resto, ninguém assiste o casamento, ninguém senta lá pra ver a cerimônia. E com esse pacote, vai ter tipo uma opção pra você botar os seus convidados pra sentarem e assistirem a cerimônia. Eu achei isso muito legal. E aí, isso meio que me incentivou a fazer esse lote aí. E também eu decidi fazer na praia, porque o novo pacote vai vir com um novo mundo. Eu acho que se chama Tartosa o Mundo, pela live que eles fizeram, né, dos produtores. Eu acho que vai se chamar Tartosa, se eu não me engano. E vai ser um mundo com praias também. Vamos ter mais praias, além de Sulane agora. E aí foi por isso que eu decidi construir esse lugar aí de casamento na praia, em Sulane, porque eu acho que fazia sentido, dava pra você colocar também, quando você tiver um novo pacote, dá pra você colocar lá, independente do lote, assim, que eu fiz no lote de água, e lá vai ter lote de água também, acredito eu, né, eu espero que sim, então dava pra você colocar lá também. E agora eu tô praticamente finalizando aí a construção, tô nos últimos detalhes mesmo. E a última coisa que eu vou adicionar realmente é a pista de dança que eu tô botando agora. E vou botar a cabine de DJ bem colado assim na pista de dança também, que eu achei que ficou bem bonito. E tô botando várias plantinhas, essas plantas são as de Sulane, que tem espalhadas pelo mundo, pra esse lote meio que se camuflar assim pelo mundo e não ficar parecendo que é um lote fake que você só pegou da galeria de qualquer mundo e botou aí. É tipo um lote de Sulane mesmo, sabe? E antes de botar essa cabine de DJ aí, eu achei que não ia ficar legal, que não sei o que, que não ia combinar com o local, mas eu achei que ficou muito bonito. Eu botei nesse tom de roxo aí e eu achei que ficou muito lindo com o resto do lote, porque eu botei umas plantinhas roxas mais pra frente também. Então acho que combinou super ali e não ficou assim deslocado, ficou um objeto deslocado no lugar. Não, ficou bem legal, eu acho. E eu acho que pra ir é isso, eu vou só ajeitar com as ferramentas de terreno agora, botar tudo bonitinho, a grama igual tem no resto do mundo. E vou também botar as luzes em volta, porque você pode casar e à noite, né? Porque é uma praia que você tem que casar de dia. Eu botei umas luzes bem legais, botei aquelas luzes penduradinhas assim, que eu achei que ficou uma graça na parte do bar. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem ver mais construções por aqui, deixem nos comentários pra eu saber. Eu gosto muito de fazer. E eu posso trazer até as lives que eu fizer no TikTok, igual esse vídeo aí, pra cá pra vocês verem também. E é isso. Se você gostou, se inscreve aqui no canal, deixa o like, ativa o sininho pra você não perder nenhum outro vídeo. E a gente se vê no próximo vídeo.